A relação entre matemática e física. A relação entre matemática e física é extremamente estreita e duradoura, uma vez que a matemática é frequentemente usada para descrever as leis da natureza e prever comportamentos em diferentes fenômenos físicos. A matemática é a linguagem da física e, portanto, é fundamental para a compreensão e desenvolvimento da física como uma ciência. A matemática permite que os físicos modelam e resolvam problemas físicos complexos por meio de fórmulas matemáticas, equações diferenciais e algoritmos numéricos. Além disso, a matemática é usada para descrever conceitos físicos abstratos, como espaço, tempo e partículas subatômicas. A física moderna, por exemplo, utiliza conceitos matemáticos como a teoria da relatividade e a mecânica quântica para descrever o comportamento da matéria e da energia no universo. A matemática também é usada para testar e validar as teorias físicas. Uma teoria física só é considerada bem-sucedida se suas previsões forem consistentes com os resultados de experimentos físicos. A matemática fornece um método preciso para comparar os resultados teóricos com os resultados experimentais. Outra forma pela qual a matemática está relacionada com a física é por meio de sua contribuição para o desenvolvimento de novas tecnologias. A física é uma ciência fundamental que é aplicada em diversas áreas, como engenharia, medicina e tecnologia. A matemática é essencial para a modelagem e simulação de sistemas físicos, incluindo circuitos eletrônicos, redes neurais artificiais e até mesmo o clima. Em resumo, a relação entre matemática e física é fundamental para o avanço da ciência e da tecnologia. A matemática é a linguagem da física. E a física é um campo de estudo que exige o uso intenso de conceitos e ferramentas matemáticas para entender e explicar fenômenos físicos. O papel da matemática na física é, portanto, de extrema importância, e a colaboração entre as duas áreas de conhecimento é indispensável para o progresso científico.